Mudei de programa pra ver se isso daqui não zoa o FPS. Acabei ganhando aquela última partida. Que travou a porra do FPS. Pô, sério que agora vai demorar pra achar a porra do duelo. Normalmente é só clicar que entra, tá ligado? Aí quando eu mudo a porra do negócio que eu tô gravando pra mais rápido, não vai. Enfim. Opa, ia até cortar. Porra, pera aí que abaixou o volume do Overwatch. Faz isso comigo não, que eu tenho que ouvir o cara. A FPS não tá 100% também não. Cara, eu tô ouvindo, né? Saudações! Pô, me acertou. Nossa, no swing ali consegui enganar o maluco. Zero. Batalha, Bastion. Caralho, foi cagada. Lutem. Na Bastion tá uma merda agora pra fazer isso, mano. Porra, sério? O cara me acertou atrás da parede até, aí é zoado. Bracinho deve ter ficado de fora. Ah, Genji, eu sou um bosta. Podia ter chegado e pulado atrás dele e transformado torre. Dei mole. Cadê o cara? Pô, falta que ele me acertou. Você tá rebatendo aí, filho? Ô louco, esse pro Genji aí. Pontuação. Essa bundinha de fora. 2-1. Vou até mixar lá com outro vídeo. O outro ficou curto. Provavelmente ficou com a qualidade melhor que esse, mas ficou muito curto. Só deu pra gravar um. Aproxima. Ô louco! Esse maluco daqui vai ficar putaço comigo, mano. 3-1. Batalha. Só cagada. Lutem. Voltem ganhar isso aqui. Acho que ele não me viu, não. É assim que se trepa, maluco. Pontuação. 4. Só ficar quietinho. Aí espera o maluco surgir. Você só vai ouvindo espacinho. Chega perto. Então isso às vezes eu consigo dar umas cagadas aqui também, mano. Acertar outros headshots direto. Cadê ele? Já foi. Acabou? Acabou rápido. GG, mano. Acabou que foi rápido também. Nem precisei usar a armadilhazinha ali. Mandei a trap ali, ó. Só esperou. Arma dourada, né, cara? Tem que representar. Enfim, gente, depois eu tento trazer uma partida completa, só tô fazendo um teste, aí eu trouxe o X1, que é mais rápido, né, cara? Pra ver se aguenta gravar direito, uma qualidade boa, o áudio fica bom e tal. Valeu!